Certo? A tia vai fazer a leitura desse texto e vai explicá-lo em português também. E aí, nós vamos realizar a atividade da página 66, certo? Então, fiquem atentos já aí com lápis para a gente poder realizar as nossas atividades. Posso começar a leitura, pessoal? Posso começar? Pode. Pode. Sim. Certo. Então, vou começar a leitura do texto, vou ler o texto em inglês, depois vou explicar todo em português, para ficar mais fácil para vocês aí de casa. Então, nós temos o nome do nosso texto. Have you finished your meal? Jack's mom makes the best meatballs in the world. Oi? Ela tá travada mesmo. Pra mim também, mas eu quero na internet. Pra mim também. Sabe por que eu vi a Gabriel Sanches? Mas tá dando de ouvir? Não. Tá ok? Tá travando, é só travando. Vamos ouvir. Travando. Travando demais. Pra mim tá travando muito. Alô? Tá, Tudo normal. agora. Pode. Vou dar um jeitinho. Pode. A página, tia. Página 65, Antonella. Pronto, vamos lá. Obrigada. Continuando a leitura, pessoal. Então, qualquer coisa aí, só me dizer, tá bom? Se travou. A tia colocou Tá agora. travando agora. A tia colocou agora a internet do celular. E a internet do celular é um pouquinho melhor, só que acaba, né? Então, vamos lá. Quando eu acabar do celular, eu coloco aqui Roteador, né? a outra internet. Eu tô tendo que rotear do celular. Mas aí tá acabando. Então, qualquer coisa eu vou ter que mudar novamente para a internet. Que também está lenta, gente, pessoal. A internet está lenta, não só a minha, mas tem aí outras internets que estão lentas por conta do vento forte que está tendo aqui na Grande São Luís e as formações de chuva, certo? Então, tudo isso deixa a internet bem mais lenta. E como eu moro aqui próximo a muitas árvores, né? A chuva aqui é mais densa. Então vamos lá, meus amores. Continuando aqui a leitura do texto. Eu tenho Jack's mom make the best meatballs in the world. They are delicious and delicious. If there were a meatball Olympics, Mr. The Males, you'd win gold. I always managed to score an invitation to Jack's house on meatball night. I've eaten 17 of those little nuggets of heaven so far. I have left on my plate, and I can't believe I'm saying this. There is no way I'm eating. Go on, Mr. D. Says, don't be polite. I glance around the table. They're watching me. Mr. DeMails, Mr. DeMails, Jack and his whole 10 little three-year-old brother, Barney, have all finished their meals. Mr. D has a really that no one leaves the table, and there is no dessert until everyone is done. It's up, Tom, and you will serve the tiramisu. Tiramisu, she says. My mouth gushes with saliva, and my stomach licks its lips at the mention of Mr. D
tiramisu. A creamy, quaker, Italian dessert. It's my second favorite food in the world. Então, a tia fez a leitura do texto. Agora, a tia vai explicar em português algumas questões desse texto para a gente poder responder a página 66. Certo? Então, vamos lá. Quem chegou agora, página 65. Página 65. Então, pessoal, em português, o texto ficou mais ou menos desta forma. A mãe de Jack faz as melhores almôndegas. Em português, faz as melhores almôndegas do mundo. Elas são deliciosas. Se houvesse uma Olimpíada de almôndega, a senhora Damales ganharia ouro. Eu sempre consigo marcar um convite, eu sempre consigo fazer um convite para a casa de Jack na noite de almôndegas. Ele mesmo se convida. Eu comi 17 dessas pequenas almôndegas, as pepitas do céu, como ele chama, né? As pepitas do céu até agora. 17, pessoal. Então, eu deixei no meu prato e eu não posso acreditar que eu estou dizendo isso. Deixou no prato, né? Não tem como eu comer isso. Vá em frente, disse a senhora Damales. Não seja educado nessas horas. Vá em frente, coma. Eu olho em volta da mesa, eles estão todos me observando. A senhora Damales, o senhor Damales, Jack e seu irmãozinho de 3 anos, Barney. Acabaram as refeições, eles terminaram. Né? A senhora Damales, tem uma regra. A regra de quê? A regra de que ninguém sai da mesa e não há sobremesa até que o último termine sua refeição. Né? Até que o último termine a sua refeição. Certo? Então, ninguém sai da mesa e não há sobremesa. Coma, Tom. Eu vou servir o tiramisu. Tiramisu, gente, é uma sobremesa, certo? Uma sobremesa bem gostosa, feita de biscoitinhos, cremes, uma mistura de cremes aí. Minha boca começou a jorrar de saliva e o meu estômago lambe os seus lábios com a menção de tiramisu. Então, ele ficou com água na boca só em falar do tiramisu, né? Do tiramisu, que é uma sobremesa italiana super cremosa, certo? E é a minha segunda comida favorita do mundo, o tiramisu. Isso foi o que ele disse. Então, pessoal, esse foi o texto da página 65. A tia fez toda a leitura em inglês e explicou em português, ok? Agora nós vamos lá para a página 66. Todo mundo. Page 66. 66. Pessoal, aqui, essa página ela é bem simples, certo? É uma página bem simples. Então, vamos respondê-la. Nós temos aí na página 66, pessoal, nós temos um box cheio de palavrinhas e embaixo nós temos uma tabela. De um lado na tabela eu tenho escrito meals, do outro eu tenho escrito desserts, que são as refeições. Meals e desserts são as sobremesas. De um lado refeição, de um lado sobremesa. Mas primeiro nós vamos entender, já está aqui, pessoal, as palavrinhas nas quais vocês irão completar. Mas primeiro vamos entender cada uma, certo? A página está no slide, tudinho certinho, ok? Então, de um lado tem o meals, escrito chips,
O que, que vocês acham aí que são shapes? Batata? Pode ser também, né? Aquelas batatas. Salgados. Salgadinhos, isso. Pizza, todo mundo sabe também, que é considerada também uma refeição. Browns, a terceira. Para eles lá, pessoal, é considerado, né? Aqui, mais ou menos, é um lanche pra gente. Certo? Prawns, que é aquele camarão grande. Um camarão já bem grande, diferente daquele shrimp, que é o pequeno. Pasta. Pasta, todo tipo aí, pessoal, de macarrão. Aí, de massa. Hamburger, que também é considerado. Meatballs, as almôndegas, que foi falado no texto da página 65, que a tia acabou de ler. Ah, bola de carne, meatballs. Sim, que aí a gente chama de almôndegas, né? Aquelas gente, eu nunca comi almôndegas. Vamos junto. Eu sempre tive vontade de comer almôndega. Não, eu nunca comi. Hot dogs, que você já conhece, que é a palavra aí que está no nosso, na nossa linguagem também aqui no Brasil. Desserts. As desserts são aí as nossas sobremesas. Certo? Tem ice cream, que todo mundo sabe que é o sorvete. Fairy bread. Quem lembra o que é fairy bread? Apareceu no nosso pão de fada, Henrique. Muito bem, o pãozinho de fada, aquele que é cheio de confete em cima, que a tia mostrou os ingredientes que são feitos. Sempre com a comida. É, nesse caso aqui, a sobremesa deles, né? Muffin, que é um bolinho, gente. Um bolinho, né? Feito aí com vários ingredientes. Anzac biscuits, um biscoito também tradicional da Austrália. Tiramisu, a sobremesa que é feita aí com biscoitos, todo um creme bem gostoso. E temos também lamingtons, o pão de ló, um bolinho pão de ló, certo? É estilo bolo, só que ele tem as características de um pão normal de ló, certo? Então, pessoal, vocês irão escrever. Podem escrever, gente. De um lado, meals. Do outro, desserts, que são as sobremesas. Lá na tabelinha, podem escrever. Vamos lá. Podem escrever. Pedro já está escrevendo, João Gabriel. Alexandre já está escrevendo, Alexandre. Vamos lá. Beatriz, Davi, Maria Eduarda, Carlos. Tia, é que eu fiquei confuso por um segundo. Eu olhei assim para um lado, olhei assim para o outro. Eu lembrei que a grafite estava bem aqui no negócio do computador. Assim, muito bem, meu amor. Pode começar a escrever, tá? Lá na tabelinha. De um lado e do outro, tá bom? Então, pessoal, era só para a gente conhecer. Era para a gente conhecer cada um. Já conhecemos, já sabemos o que cada um é aí. Já terminei. Certo, Gabriel. Quando todo mundo tiver escrito essa primeira, nós vamos passar para a segunda. Aí eu quero o ok de vocês, tá bom?
tá, tia? Se tirar na tabela das sobremesas, parece que tem duas a menos. Tem. Duas a menos. Ah, tá. Sobra duas linhas. Apesar que eu tinha escrito alguma coisa errada. Não, tá certinha. Sobra duas mesmo. Terminei, tia. Maria Clara também já terminou. Terminei, tia. Terminei, tia. Alexandre também. Terminei. Tia, o seu áudio tá muito baixo. Eu acho que eu que tô mesmo falando um pouco baixo, gente, por conta da minha garganta. Ah, tá. Certo, meus amores. Então, nós vamos aí, pessoal. O pessoal daqui, João Gabriel, Mariana, Antonella, Arthur, todo mundo terminou esta, né? Beatriz, yeah. Maria Eduarda Bezerra. Yes. Terminei, tia. Certo. E a gente não vai fazer a segunda questão? Todo mundo terminou aí a primeira questão, gente? Vai quando todo mundo terminar. Muito bem, Gabriel. Então, vamos... Certo, muito bem. Vamos para a segunda questão, pessoal. Segunda questão. Não, tia, não. Pietro? Pietro, vamos lá, meu amor. Vou dar um minutinho para você copiar, tá bom? Vamos lá, página 66. Copie que a tia já vai passar. Vamos embora. Pietro, você vai completar a tabela, tá? Do jeito que tá aqui. Acabei de chegar e não quero fazer. Não, João, você já estava aqui. Eu estava vendo você. O quê, tia? Você já terminou o seu, João Gabriel? Tia, eu já terminei. Não, eu acabei de chegar. Não, quem chegou agora foi o Pietro. Eu também. Você eu já tinha visto. Vamos lá. Página 66. Vamos para fazer. Pessoal, vou voltar só um pouquinho para o João Gabriel copiar. Vamos lá, João. Tá, João. Essa é a primeira questão da 66. Tia, tem uma pessoa sem nome? Sou eu! Ah, tá. Como tu... Que? Ah, eu dei espaço.
Ok, João Gabriel? Não. Pois vamos lá. Certo, pessoal. Tô em deserto. Então, pessoal, quando entrarem na aula, olhe para o slide, porque a aula está toda no slide, como a Ingrid fez. Olhou para o slide, se concentrou e nem esperou a tia falar o que era para fazer. Certo? Ok, vamos passar agora já a segunda questão, onde todo mundo estava, certo? Vamos lá. João Gabriel já, né, João? Já. Certo. Segunda questão. Então, a segunda questão, pessoal, só dizem aí quando estiver ok, tá bom? A segunda questão já realizamos. Já terminei. Já, já, né, Maria Clara? Henrique também já? Sim. Certo, pessoal. Então, vamos nos concentrar para poder acompanhar direitinho. O restante, todo mundo ok, né? Então, vamos lá. Sim. Agora, prestem atenção para a telinha. Eu vou apresentar um vocabulário lá da página 67. Coloquem lá na 67. Um vocabulário muito simples que todo mundo já conhece. Que é breakfast, o nosso café da manhã, snack, o lanche, snack, o lanche, lunch, o almoço. Ah, olha isso, cara, lunch. Que coisa linda. Muito bom, né? O almoço, picnic, picnic, o nosso piquenique, né? Dinner, o jantar. Então, pessoal, bem aí na página 67, é pessoal. É pessoal. Vocês vão ligar as figuras até a refeição que vocês acham aí que pode ser ingerida. Ah, eu acho que isso aqui pode ser no almoço, no lunch. Ah, eu acho que isso aqui é no breakfast. É só ligar. É pessoal. Podem ligar. Vamos lá. Todo mundo ligando. É pessoal. Liguem fruits, soup, juice, sandwich. Tia, esse copinho aqui com um negocinho aqui é um suco ou é... Suco. Juice, suco. Podem ligar, tá bom? Tia, tá chovendo. Eu caí... Aqui também. Gente, eu entendo, entendo. Aqui choveu e parou. Tá bom, então. Já estou sabendo. Que eu disse, tá com uma carinha, com um ventinho, de que a 10 minutos vai chover, tá chovendo. Aqui já tá formando a chuva, e quando forma a chuva é um vento tão forte. Então, pessoal, todo mundo ligou, gente? Essa é bem simples. Já, tia. Sim, tia. Dá não. Davi me falou que ele é para avisar a senhora que ele caiu. Tá bom, eu entendo. E tia, pode repetir a mesma coisa, tia? Pode ligar a mesma coisa para dois lugares, não tem problema, é pessoal, você que vai decidir, tá bom? Quem já fez essa, gente, já coloque lá na 68.
Pedro Lucas, meu amor, você fez essa, né, meu amor? A 67? Ligou todas as comidas? Fruit, sandwich, jam. Muito bem, meu amor. É pessoal, tá? Meu filho que liga. Tudo certinho. Então, tudo ok, né, sim, gente? Eu só caía porque tá chovendo aqui. Sim, pessoal, já entendi. Se alguém cair é porque tá chovendo. Realmente, a internet fica ruim. Tá bom? Já entendi, já. Aqui também acontece disso. Vamos lá, meus amores. Então, todo mundo na página 68? Pessoal, a página 68 é só pra gente sublinhar o uso do have correto. Vocês lembram do present perfect que nós falamos que o uso do have, ele é de algo que aconteceu no passado, mas que influi muito no presente, certo? Por exemplo, você provou. O verbo provou, ele está no passado, mas eu estou perguntando no presente, certo? Então, são essas ações que são essas, deixa eu só ver aqui, são essas ações que acontecem no passado, mas que ainda influem muito no presente. Posso ler o texto, pessoal? Pode. Aí a tia vai dizendo onde você vai circular, tá bom? Circular ou sublinhar, passar ali embaixo, tá bom? Ó, Adam, as palavras estão separadas por barra. A primeira já está sublinhada o uso do have. Tá assim, ó. A primeira. Tá assim. Do, barra, did, barra, have. O certo é have. Por quê? Have you been to the Outback? Você já esteve em uma área rural, uma área de interior, cheia aí de árvores? Aí, Amy respondeu, the Outback? Where is that? Aí veio Adam. It's how the Northern Territory in Australia is called. It's where Uluru is. Então, falou que essa região interiorana, região com essa vegetação, certo? Ela fica no território norte da Austrália. Próximo aí, onde nós chamamos Uluru, que é uma rocha bem famosa lá da Austrália. Aí, lá vem, pessoal, lá vem o uso do have. Olha aí onde você vai sublinhar, tá aparecendo no slide. Apareceu has, barra, have, barra, will, you visit it. Você vai, olha aqui na telinha, passar a linha em cima do have. Não vai ser has, não vai ser will, vai ser have. Todo mundo achou este have? Sim. Está na quarta linha do texto. Quarta linha do texto. Quarta. Confere. Um, dois, três, quatro. Quarta linha está esse have. Todo mundo achou? Podem sublinhar. Isso. Quarta linha está o have. Pietro achou? Bia? Alexandre? Pedro Lucas achou, Pedro? Achei. Isso, esse é o uso correto do have, que vai ficar, have you visited? Você visitou aí? Aí, Amy respondeu, oh, no yet, não ainda, but I have, olha aqui o have novamente, aparecendo na telinha. But I have been to Sydney
and to the coral reef. Mas ele disse que ele já esteve em Sydney e também já esteve visitando aí o Recife de Coral, que é muito, que é aí um ponto turístico da Austrália também. São várias aí aglomerações, formações construídas, né, por corais. Então, olha o have, vem aqui. É a, deixa eu ver qual é a linha. 1, 2, 3, 4, 5. Na quinta linha, você vai circular ou sublinhar este have aqui, ó. Porque ele que está sendo o correto. Have. Todo mundo achou este have? Sim. Todo mundo? Sim, né? Yes. Continuando. Continuando. Tem assim, has. Olha só, vou mudar aqui o slide, tá bom? Tem assim, has barra have barra did. You heard about them. Então, você já ouviu falar? Você já ouviu falar sobre o Recife de Corais? Você já ouviu falar? Então, olha aqui qual que é para circular. O have. Não é para circular o has. Porque nós temos a presença do you. E o has somente para a terceira pessoa. She, he, it. Então, ficou have. Have. É na sexta linha. Na sexta linha do texto. Have. Todo mundo achou aí este have? Quando todo mundo... Sim, né? Maria Eduarda, Arthur, Pietro. Todo mundo? Sim. Certo. Sim. Alexandre, Bia. Tia, me responde uma coisa, tia. É, eu tava vendo aqui, aí, tia, esse have que tá no primeiro, ele não é o segundo e o mad off é o primeiro? Não, porque o primeiro já está respondido, já tem a linha nele. Então, a gente fez a partir do segundo. O primeiro já está respondido. Já, Mari. Isso. Já terminei. Muito bem. Pietro, você viu, Pietro, have? Conseguiu identificar na frase que a tia explicou? Então, continuando, meus amores, vamos lá. Aí nós temos no, I haven't. Olha a negação do have. A negação do have. Você vai botar I have not. Ou você vai contrair, colocando haven't. Haven't. Deixa eu mudar aqui, gente, que o slide mudou. Haven't. Aí ficou o Adam. O Adam falou. No, I haven't. What's a coral reef used of, made of, or made from? Se tá perguntando... De como é feito, nós já sabemos que é made of. Não está perguntando de onde vem, como é usado. Não. Está perguntando como é feito. Made of. Olha só como está aparecendo aqui na telinha de vocês. What's a coral reef made of? Vamos ver qual a linha que está. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na sétima linha do texto. Sétima linha do texto. Tem escrito made of. Você vai só passar a linha ou circular. Da forma que meu filho escolher. Pietro conseguiu, meu filho? Pietro? Acho que ele não está me ouvindo. Certo? Agora, pessoal... A Amy falou. Oh, come on. Come on.
eggs made of a coral, of course. Have you seen one? Perguntou aí. E aí, são feitos? São aí feitos como? São feitos de coral, não é? Claro, feito de coral. Have you seen one? Você já viu um? Gente, começou a chover um pouco aqui, tá bom? Então, se a internet ficar um pouco lenta. Então, have you seen one? Você já viu um? Aí não é para circular nada. Vamos circular o último have. Yes. Yes, I have. Yes, I have. But in the museum on. Ela disse que viu sim, mas no museu. Certo? Então, olha o have que é para você circular. Olha só o have que é para você circular. Ele está. Oi? Em qual página o senhor está? Na página 68. Quê? 68. Ah, 68. Obrigada. De nada, meu amor. Então, vamos ver em qual linha este have está. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Lá na 11. Na linha 11 do texto nós temos. Yes, o Adam falou. Yes, I have. Todo mundo achou ele? Todo mundo circulou? Já, Pedro? Sim. Todo mundo, né? Isso. Então, pessoal, Antonella, ok, Antonella, obrigada. Henrique, todo mundo, né? Sim! Finalmente. Sim? Certo, tá bom. Então, vamos passar para 69, a 69. Gente, a 69 é só pra gente colar. Ó, pessoal, nós vamos fazer do livro, nós vamos fazer só até essa página. Na atividade domiciliar de vocês, não vai cair nada da lição D. Só vai cair lição A, lição B e lição C. Nada da lição D, ok? Porque a lição D... Eu já enviei a atividade domiciliar pra senhora. Você já enviou a minha atividade? Já. Já? Tá show de bola, né? Super tranquila, né? Tá. Só coisinhas básicas que nós já estudamos aqui, tá? Então, na 69, gente, vocês poderão, já podem aí retirar os adesivos. Podem retirar os adesivos da 135, do espaço lilás. Podem retirar os adesivos lá da 135, do espaço lilás. E aí vocês vão colar na página 69 nos lugares que vocês escolherem. Não é a tia que vai falar. Vocês que vão colar onde vocês escolherem, tá? E tia, é do quadrinho roxo. O adesivo está na página 135. Sim, é no quadrinho roxo, né? Do quadrinho roxo, isso. Só esses do quadrinho roxo. É para tirar todos? Todos do quadrinho roxo. Aí minha filha cola lá na 69, no lugar que minha filha preferir. São palavras que a gente já estudou. Muito bem. Aí, gente, nós vamos começar a nossa revisão agora, tá bom? A revisão tá bem simples, certo? Tá bem tranquila, igual a nossa atividade domiciliar, que um monte de gente já disse que já enviou. Se a gente vai escrever no caderno ou vai ser só visuais? Vamos fazer visual e vamos escrever no caderno algumas questõezinhas só para praticar, tá bom? É importante que o quinto ano pratique a escrita, certo? Todo mundo tá colando, né, gente? Tia, pra não perder o costume de escrever? Pra não perder o ritmo, Mari. Muito bem.
Certo. Para não perder o ritmo, para quando nós voltarmos, nós estarmos no nosso mesmo ritmo de antigamente. Tá bom? Para não ter dificuldade. Pronto, tira o adesivo da página. Minha filha já colou lá na 69? Falta colar. Muito bem, pode colar, tá bom? Já vai ter tido a sua cabeça? Sim. Mas pode. E que seu áudio tá baixo pra mim? Por conta da chuva, que tá um barulho lá fora da chuva caindo. Ah, tá. Pronto, tia, colei. Certo. Tia, que não começou a chover, não. Ainda não tá começando a chover, não. Aqui tá chovendo bem forte. Tá chovendo bem forte aqui. Tomara que a internet não caia, né, gente? Vamos lá. Quando chove aqui a internet não cai... A minha porque é via rádio. Cai muito facilmente. A minha não cai muito facilmente. Ai, a minha cai bastante porque é via rádio. Ela é bem lenta. Então vamos lá, meus amores. Todo mundo já colou os stickers? Todo mundo? Todo mundo colou? Eu já mudei. Eu já colei. Então, vamos aqui começar a nossa revisão. Primeiro, olhem para o slide, depois nós vamos para o caderno, tá? Por último, a tia vai explicar a atividade domiciliar. Então, todo mundo já colou. Aqui está a nossa Rivian. Pessoal, lembrando que a nossa atividade domiciliar é somente até a página 69. A partir da página 70, não cairá nada, porque a lição D... não irá cair nessa atividade domiciliar, certo? O que que eu peço? Apesar da nossa atividade domiciliar ser bem tranquila, evitem errar pequenas coisas, bobagens, por falta de atenção, tá bom? Então tenham bastante atenção na hora de fazer, certinho, tá bom? Para vocês não perderem aí questões tão fáceis, né? Que podem ser resolvidas aí. Tudo certinho, tudo bonitinho. Vamos lá. Estudamos. E hoje? Oi. 16. 16 de julho. Estudamos, pessoal, os sentidos. Sight, a visão. Hearing, a audição. Touch, o tato. Smell, o olfato. Taste, o paladar. Estudamos também, pessoal, as parts of the body, as partes do corpo em que nós utilizamos os nossos sentidos. Hand, a mão. Mouth, a nossa boca. Tongue, a língua. Ear, o ouvido. Eye, os nossos olhos. Nose, o nariz. E também, pessoal, nós estudamos o present perfect, que é o presente perfeito, marcado pelo sujeito, mais o uso do have, mais o has. E um verbo. Um verbo no passado. Ele pode ser usado para indicar ações que começaram no passado e que continuam até o presente. E essas ações que ocorreram em um tempo não determinado, podem ocorrer em um tempo indefinido no passado. E ações que acabaram de acontecer, gente, certo? A forma negativa, olha aqui, pessoal, a forma negativa. I have not... ou I haven't, you have not, ou you haven't, já mudou aqui, para he, she, it, vou repetir, olha, para he,
she e it, nós não usamos o have, nós usamos o has. Has. Então, vai ficar he hasn't, she hasn't, it hasn't. E o restante, tudo na negativa, vai ficar haven't, haven't. E a forma interrogativa? Pessoal, a forma interrogativa, ela é bem simples. Por quê? Porque o have, ele vem para frente do sujeito, para frente da pessoa. O has também é a mesma coisa. Vem para frente da pessoa. E a Nath tinha caído. Tia, posso te perguntar uma coisa para a senhora? Pergunta. Oi, pode. Tia, na hora da prova, tia, eu vou escrever no caderno. Então, tia, para me colocar a sua resposta e sinalizar a questão. Para sinalizar a questão? É, aí eu coloco a resposta e sinalizo a questão. Para ficar mais fácil para a senhora saber. Pronto, tá Obrigada. Bom então. Tá bom. Não tem problema não. Qualquer coisa, se a tia não entender, a tia vai devolver a sua atividade e aí você faz direitinho, tá bom? Não tem problema. Então, pessoal, essa é nossa atividade. Já, já eu vou mostrar, tá bom? O que que nós... Já colocaram um cabeçalho? O que que nós aprendemos mais? Aprendemos breakfast, que é o nosso café da manhã. Lunch, não se confundam. Lunch não é lanche, é o almoço. Snack, sim. O snack é o lanche. Dinner, o jantar. Ok? Primeira questão aparecendo na telinha de vocês. Podem escrever. Escreva os nomes dos cinco sentidos. Escreva os nomes dos cinco sentidos em inglês. Primeira questão, no caderno. Escreva os nomes dos cinco sentidos em inglês. Gente, é uma atividade bem simples, tá bom? Tia, pode escrever de caneta? A lápis, tá bom? A lápis. Pessoal, eu tenho um aviso. Na hora de escrever a sua atividade domiciliar, escreva você mesmo a lápis, certo? Que é caderno? Caderno, primeira questão. Tô com conta, Chian. Vai até onde der tempo, né? Dependendo do nosso horário. Porque a tia ainda tem que explicar a atividade domiciliar. Todo mundo escreveu a primeira questão? Aí vocês deixam o espaço para vocês colocarem a resposta, tá bom? Pronto, tia, terminei a primeira. Terminei. Terminou, Henrique? Muito bem, Henrique. Arthur Robert, meu amor, terminou? A primeira? Posso colocar a segunda, pessoal? É só para copiar ainda, tá bom? Sim. Tô copiando a primeira. Não, tia, não bota, tô copiando a primeira aí. Tá bom.
Tia, são quantas questões mais ou menos? Nós vamos ver até onde o horário vai dar, né? Porque já são 2h21. A gente vai praticando até onde der. Pode passar, tia. Tá bom, meu amor. Yeah. Ainda não, gente. Eu ainda tô copiando cabeçalho, que é isso? Ah, não. O que é? Tá no cabeçalho, tia. Ah, meu Deus. A gente não vai sair daqui, não. Eu ainda tenho que fazer título, um caderno. Eu nem tô copiando de caneta. Fim de grafite. Pietro, tu bota só o C, o S e o N, depois tu faz o título e o cabeçalho. É assim que eu fiz. Agora eu tô fazendo. É que primeiro ele vai decorar. Eu também decoro, mas não decorei porque eu tô fazendo a primeira atividade. Pronto, Gabriel. João. Oxi. Vamos lá, meninas. Já, Pedro? Eu? Foi. Vou mudar de palma. Entendi, foi nada. Certo. Então, a primeira questão, pessoal, todo mundo ok, né? Pietro, meu amor, conseguiu? Eu tive imprevisto com a minha grafite. Certo. Mas tá conseguindo, né? Dei-me paciência. Pra lá, João Gabriel. Nossa Senhora, dá-me calma para o microfone. João Gabriel. Vamos lá. Mais respeito com os colegas, tá bom? Ok, pessoal. Segunda questão. Pietro, já, meu amor. Tia, eu respondi a primeira. Era para responder? Sim. Muito bem, João Gabriel. Então, vamos lá, pessoal. Vamos logo. Pietro, só me diz se você já terminou, meu amor, porque a tia não está lhe vendo.
Ele caiu? Não estou conseguindo vê-lo. Conseguiu, meu amor? A primeira? Ah, ele não estava ouvindo. Eu acho que ele caiu. Ah, agora entendi. Não, eu só vou passar quando o Pietro, fizer. Pietro, meu amor, você fez a primeira? Não, ainda estou procurando minha caixinha, mas de grafite. Tá bom. Tia, eu posso beber água por enquanto? Pode. Até falo, tia. Pode sim, quem quiser beber água pode ir. Já dá intervalo, o tempo que termina. Certo. Enquanto o Pietro copia, Edia, tá bom? Edia, a gente vai até o tempo dar uma questão. Vamos ver, né, Davi? Ok, vamos lá. Segunda questão, pessoal. Voltei. Certo. Cheguei. Voltei. Fui buscar água aqui. Muito bem, meu amor. Tia, tirei a foto da primeira questão. Certo, aí meu filho copia, tá bom? Segunda questão, vamos lá, Pietro. Então, copie a segunda questão para você não se atrasar, tá bom? Desembaralhe e forme, segunda questão, pessoal, desembaralhe e forme os nomes dos sentidos. Desembaralhe e forme os nomes dos sentidos. Terminei. Muito bem, Davi. Então, pessoal, essa é a segunda questão. Certo? Vocês vão desembaralhar e formar os dois sentidos, tá bom? Não, a tia não vai mudar não, tá bom, Pietro? A tia não vai mudar. Só vai quando você terminar.
Pronto, tia, terminei. Certo, Mari. É, tia, seu áudio tá baixo. Terminei. Terminei também. Bem. Então, gente, quem terminou já pode ir respondendo, não tem problema, não. Terminei a seguinte. Tia, seu áudio tá baixo pra mim, tia. Terminou, Pietro. Ah, show de bola, Pietro. Eu já terminei de copiar e escrever. Copiar e responder. Bem. Terceira questão. Isso, Pietro. Agora, meu filho, só copia a primeira, que é bem curtinha. Tá bom? Passe as frases para a forma negativa. Então, se tem o have, vai ficar haven't. Se tem o has, vai ficar hasn't. Ok? Bora lá? Passe as frases para a forma negativa. São só essas duas frases para vocês passarem para a forma negativa. Certo, Pedro Lucas? Maria Clara, Giovana. Tudo certo. Alexandre, você está copiando? Já estamos na terceira questão. Terminei. Terminei. Já tem quarta questão. Eu vou copiar a terceira. Certo, meu amor. Já tem quarta questão. Terminei. Já, meus amores. Sim. Não. Vou esperar, tá bom? Sim. Agora sim. Certo, meu amor. E tia pode voltar lá na segunda. Só voltei um pouquinho pro Pedro, viu, gente? Pronto. Certo, Pedro.
Então, todo mundo copiou a terceira, gente. Quarta questão. Escreva em inglês. Café da manhã, almoço, jantar e lanche. Essa é bem fácil, certo? Nós acabamos de ver. É fácil mesmo, tia. Essa é bem fácil. Tia? Oi, Mari. Cadê a terceira questão? Terminei, tia. Eu não terminei a terceira. Terminei, gente. A quarta. E responde depois, tá? É só para copiar. Quando terminar, Mari, você me diz para eu passar para a quarta, que os meninos estão copiando, tá bom? Tia, eu já terminei a quarta. Terminei, tia. E até respondi logo. Muito bem. Mari, terminou a terceira? Ainda não. Terminei, tio. Quarta questão, meus amores. Terminei. Quando todo mundo tiver terminado esta... Terminei. Certo. Vocês vão dizer pra tia, tá bom? Terminei. Terminou? Muito bem. Eu? Alexandre, já copiou a quarta questão? São quantas questões? Tia, tem a quinta. Terminei, tia. Pietro. Tudo ok, Pietro? Terminei, tia.
Carlos, Ingrid, Beatriz. Certo. Então, pessoal, vai ser somente até aí. Respondam agora e a tia vai corrigir já já, tá bom? Como são questões bem simples, vocês irão responder e a tia vai corrigir. Vamos lá. Agora é hora de responder. Respondam. Aí a tia vai corrigir, vocês vão ver o que vocês erraram. Aí a tia vai para explicação da atividade domiciliar. Podem responder. É só até aí, pessoal. Somente até aí. Alexandre está com a mão levantada. Oi? Alexandre está com a mão levantada. Mas ele não falou nada. Certo, Alexandre? Sim. Isso. Sim. Então, pessoal. Oi? Não, pessoal, eu não estava ouvindo. Certo. Pessoal, então vamos rever aqui a primeira questão. A primeira questão, olha a correção da primeira questão, meus amores. Nós temos a escrita, aí dos cinco sentidos. Smell, sight, hearing, e a quinta questão. Test e touch, no. Smell, sight, até tinha, mas não dá mais tempo. Então, os cinco sentidos, smell, sight, hearing, test e touch. Quem errou alguma coisa, alguma letra, alguma palavrinha, corrija. E é preciso ser nessa ordem? Não, é na ordem de vocês, tá? Na ordem de vocês. Não precisa ser na ordem que a tia colocou. Todo mundo ok essa primeira questão? Sim. Sim. Certo? Ok, segunda questão. Olha a correção da segunda questão. As palavrinhas que apareceram foram sight, smell, test e touch. Olha a primeira questão. Ele está falando alguma coisa ali. Certo. Primeira questão, Pietro. Alguém caiu. Não fui eu dessa vez. Nem eu. Ok, Pietro. Então, e segunda questão, gente. Vamos lá. Segunda questão. Apareceu na segunda questão, sight, smell, test e touch. Somente essas palavras. Todo mundo ok? A segunda? Pessoal, quando a tia pergunta
todo mundo, ok? Ok? Então, todo mundo já. Isso. Yes. Correção da terceira questão. Olha só, pessoal, a negação. A negação do uso do have. Ficou a letra A. I haven't. Essa é a negação. Haven't played soccer. B. She hasn't. Olha a negação. Hasn't finished. É, tá certo. Quem errou, só corrija. Yes. Eu errei, deixa eu corrigir. Um minute. Pronto. Prontinho. Ok, meu amor. Então, essa foi a terceira questão. A correção. Já botou legalzinho. Quarta questão. A correção da quarta questão e última. Sim. Breakfast, café da manhã. Lunch, almoço. Dinner, jantar. E snack, lunch. Certo. Terminei tudo, tia. Muito bem. Agora nós vamos para a explicação da atividade domiciliar. Não, ainda estou copiando. Tia. Eu já terminei a atividade domiciliar, tia. Até enviei com a senhora. Tia. Oi, Pedro. Eu já fiz. Eu já fiz. Muito bem, então. A tia vai explicar para os demais, tá? Então vai explicar para mim, eu sou demais. Eu tinha 14, mas vídeo fechar. Oi, tia. Certo, vou explicar, tá bom? Já, já. Tá. Já, meus amores, quarta questão, ok, né? Sim. Então, eu vou lá para a atividade domiciliar. Vamos lá. Pessoal, vou aqui compartilhar a atividade domiciliar. Vou explicar para vocês. Todo mundo olhando a atividade? Sim. Então, vamos lá. Primeira questão da atividade domiciliar. Observe as imagens e escreva os nomes dos sentidos em inglês. Na imagem 1, apareceu visão. Na imagem 2, o olfato. Imagem 3, a audição. E imagem 4, paladar. Vocês só vão colocar em inglês. Segunda questão, complete os nomes dos sentidos. Já tem as primeiras letrinhas. Vocês só irão completar com o restante, completando os nomes dos sentidos que nós já estudamos até demais. Terceira questão, relacione sight, hearing, touch e taste. Vão relacionar para o significado correto, se é audição, se é visão, se é paladar ou se é tato. Quarta, complete as lacunas utilizando as palavras do box. Temos aqui no box eyes, que são os olhos, nose, o nariz, hands, as mãos, ears. Aí,
os ouvidos. Então, I smell with, vai completar. B, I see with, vai completar. Little C, I touch with my, vai completar com a palavrinha. E little D, I hear with my, vai completar com a palavra. Quinta questão. Passe os seguintes sabores para o inglês. Nós já estudamos os sabores. Letra A, azedo. B, salgado. C, amargo. E D, doce. Escrevam em inglês. Sexta questão. Leia cada descrição e complete com a palavra correta. Use as palavras do box. Sandwich, test, lemonade, salad. Letra A. A tem um espaço para você completar. Is made of cucumber, tomato and lettuce. Você vai descobrir qual é. B tem um espaço. Is made of lemons, water and sugar. Vai descobrir qual é. C, this sense allows you to feel the flavors of food. Vai descobrir qual é. Vai descobrir qual é aí, né, o sentido que nós utilizamos aí para identificar os sabores. E letra D. This is made of bread, salad, cheese and butter. Vão descobrir qual é o alimento que nós utilizamos esses outros alimentos, como pão, salada e os outros que a tia não vai falar. Tá bom? Que vocês já sabem. Sétima, passe as frases para a forma negativa. Siga o exemplo. Você só vai seguir o exemplo passando para a negativa, lembrando que eu vejo a escrita, certo? Eu vejo a escrita aí das frases. Se a frase não tiver na negativa, aí já está incorreta. Então, vamos prestar atenção como é essa forma negativa que a tia já ensinou. Oitava, ligue breakfast, dinner, lunch e snack para o seu significado. Se é, no caso, jantar, almoço, café da manhã ou lanche, certo? Ok, Pedro? Tá certinho aí, né? Nona, leia a definição abaixo e marque a opção correta. This sense is felt using your nose. Vai descobrir qual é o sentido aí que nós utilizamos o nose. Certo? Letra A, touch. Letra B, smell. Letra C, hearing. Ou letra D, test. Décima questão. Leia e marque o sabor correto. Lemon tem um sabor salt ou tem um sabor sour? B, watermelon and apple tem um sabor bitter ou tem um sabor sweet? C, chips tem um sabor sweet ou salt? Você que vai marcar o sabor correto. Voltou para cá, pessoal. Alguma dúvida em relação à atividade? Não. Agora eu vou para as instruções. Você vai lá no portal Ava Poliedro, vai baixar a sua atividade domiciliar. Baixou a atividade domiciliar? Você irá poder imprimir ou escrever em uma folha separada, contando que você deverá identificar a folha com nome completo, nome da disciplina, data, turno, tudo certinho, indicando toda a sua identificação e todas as questões com suas devidas respostas. Como, tia? Feita a lápis. A próprio punho. Como é a próprio punho? Você escrevendo a lápis. Ok? Você escrevendo a lápis.
certo? Respondeu tudo, fez tudo direitinho, você poderá digitalizar ou tirar a foto. Ou tirar a foto, certo? Tirou a foto, você vai ver se ela está nítida, ou seja, dá para ser entendida tudo que está na foto. Tirou todas as fotos de todas as questões, pessoal, de todas as folhas da sua atividade, você vai postar lá no Ava Poliedro, certo? Postou, você vai verificar se foi tudo certinho para que sua atividade não volte, certo? Para que sua atividade não volte ou apareça uma mensagem dizendo que você iniciou, mas não concluiu. Então, a gente não recebe quando é assim, pessoal, certo? Então, você vai tirar a foto, vai postar e ver se realmente está tudo certinho. Até quando? Até quando? Até o dia 19 de julho deste mês. Então, tudo certinho, organizado. Alguma dúvida, gente? Não. Não. Até domingo? Não. Certo. Tipo, eu já fiz a sua prova. Já fiz a prova. Tá. Eu já fiz a sua prova mesmo. Já fez, muito bem. Eu já fiz, já enviei, já fiz, foi tudo. Fiz a prova desde sexta-feira. Quem ainda não fez, eu aconselho a fazer hoje, depois da minha aula, e postar no final do dia, para não sobrecarregar vocês, tá bom? Então, tudo ok, pessoal? Tudo ok? Ok, tia. Gravadão aí. Olha, bem, meus amores. Então, já está tudo explicado. Estou indo embora. Bye, bye. Tchau, até a próxima. Tchau.